É uma excelente pergunta, LeBron. Acho que a resposta é capaz de te surpreender. Tive a observar a percentagem de lançamentos livres acertados ao longo da tua carreira e andas na casa dos 75%, que é um pouco superior à minha percentagem de lançamentos livres acertados. Uma forma de interpretar isto é. Imaginem que havia um milhão de LeBron James ou qualquer outro número grande a fazer um lançamento livre. Suponhamos que esta linha representa todos os LeBron James que vão fazer o primeiro lançamento livre. Chamemos-lhe lançamento livre número 1. Um. Seria de esperar que 75% acertassem este primeiro lançamento livre. Vou desenhar aqui 75%. Isto é metade, isto seria 25%, e isto 75%. Seria de esperar que 75% acertassem o primeiro lançamento livre. 75%. E seria também expectável que os restantes 25%, em média, falhassem o primeiro lançamento. A nós interessa-nos aqueles que acertam o primeiro lançamento. Queremos 10 consecutivos. Então, concentremos-nos nos 75% que acertaram o primeiro lançamento. Alguns destes 25% até talvez acertassem alguns dos lançamentos seguintes. Mas já não nos interessam. Estão excluídos. Passemos ao lançamento livre número 2. Que porcentagem dos LeBron James que acertaram o primeiro lançamento seria de esperar que acertassem o segundo? E vamos assumir que ter ou não acertado o primeiro lançamento não tem qualquer influência sobre a probabilidade de acertar o segundo. Esta continua a ser a probabilidade de um LeBron James acertar um dado lançamento livre. Seria de esperar que 75% destes LeBron James também acertassem o segundo lançamento. Então, vamos isolar 75% dos 75%. Isto é 3 quartos, que equivale a 75%, aqui. Isto representa o número de LeBrons que também acertaram o segundo lançamento depois de terem acertado o primeiro. Podemos dizer que representa a porcentagem de Lebron James que seria de esperar, em média, que acertassem os dois primeiros lançamentos livres. Isto representa 75% de 75%. 75% destes 75%. Acho que já se começa a ver um padrão a emergir. Passemos ao terceiro lançamento livre. Lançamento livre número 3. Que porcentagem destes vai acertar o terceiro lançamento? 75%. 75% vão acertar também o terceiro. Quanto será isto? Será 75% deste número. Que é 75% de 75% de 75%. E se quiséssemos ir até ao décimo lançamento, vou saltar alguns, obteríamos uma fração ínfima de Librons que acertavam os 10 lançamentos consecutivos. Basicamente, seria 75%, 75%, 75%, 10 vezes. 75% multiplicados repetidamente 10 vezes. Então, o que nos resta é 75% de 75%. Vou copiar e colar isto para não demorar uma eternidade. Copiar e colar. Depois acrescento os sinais de multiplicação. Aqui temos 4, 6, 8 e, por fim, 10. Agora é só acrescentar os sinais de multiplicação: vezes, vezes, vezes vezes. Esta pequena fração dos que acertaram todos os 10 lançamentos livres será igual a este valor. 75%, vejamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 75% multiplicados repetidamente 10 vezes. Levaria uma eternidade a calcular isto à mão. E, mesmo com uma calculadora, ao digitar todos estes números poderia enganar-me. Mas, felizmente, há um operador matemático que consiste essencialmente na multiplicação repetida. Trata-se de levar um então, outra forma de representar isto é 75% elevado a 10. Isto é, multiplicar repetidamente 75% 10 vezes. Estas duas pressões são equivalentes. E 75%. A palavra porcento significa literalmente por 100. É fácil reconhecer o radical 100 em palavras como centímetro, 1 um metro são 100 centímetros, 100 cêntimos fazem 1 euro. Então isto quer dizer literalmente por 100. Podemos representar isto como 75 sobre 100 elevado a 10, que equivale a 0,75 elevado a 10. Vamos pegar na calculadora e ver quanto é que isto está. 0,75 elevado a 10 dá 0,056. Vou arredondar as duas casas decimais. Neste caso, o resultado será 0,06. Então isto é aproximadamente, se arredondarmos às duas casas decimais, 0,06, o que é igual a uma probabilidade de 6% de acertar os 10 lançamentos consecutivos. Ou seja, apesar do Libron ter uma porcentagem alta de lançamentos livres concretizados, esta probabilidade já não é assim tão alta. É uma probabilidade pouco superior a 1 em 20%. O que quero mostrar para todos os que estão a ver-nos é como podemos fazer uma generalização disto para qualquer outro jogador. Se alguém souber a sua porcentagem média de lançamentos livres e quiser saber qual é a porcentagem de acertar 10 consecutivos, como podemos fazê-lo? Bem, acho que perceberam o padrão. A probabilidade de acertar n lançamentos, chamemos-lhe n, em que n é o número de lançamentos que queremos saber. Isto em relação a qualquer pessoa, não estamos a falar apenas de Libron. Será igual à sua porcentagem média de lançamentos livres bem sucedidos, neste caso, o de Libron era de 75%, elevado ao número de lançamentos livres bem-sucedidos consecutivos, elevado a n. Por exemplo, podem querer brincar com a vossa porcentagem de lançamentos livres bem sucedidos, se a vossa porcentagem for 60%, que é o mesmo que 0,6%. E quiserem apurar a probabilidade de acertar cinco lançamentos consecutivos, teriam de levar este número à quinta e obteriam cerca de 8%. Aconselho-vos a experimentar isto com percentagens diferentes e para outros números de lançamentos consecutivos.